Quantas pessoas tem aqui que não tem condições de pagar um aluguel e não tem condições de ter pagamento dia 18 para alugar uma casa? Quantas? Sombra das folhas da árvore da felicidade. Cresce no meu quarto. Pois somos jovens e nos amamos. Pois somos velhos e amamos. Gira, planeta gira, cabeça gira. Toda vida eu fui prisioneira do meu marido, só ele que tinha liberdade. Prisioneira do meu marido, só ele, só ele que tinha liberdade. Prisioneira do meu marido, só ele que tinha liberdade. Só ele que tinha liberdade, só ele que tinha liberdade. A gente vem descobrindo aí coisas muito importantes. De se destacar e cobrar o que é de direito dela. Serão estrelas. Fora de órbita. Vejo estrelas que são satélites. Enganando os olhos, enganando a mente, enganando todos. É um sistema bem muito louco. A mente gira, a cabeça gira. Meu pé gira, minha cabeça gira, meus braços giram.